Fala galera, beleza? Paulo aqui, mais um vídeo de Red Dead Redemption 2 e olha só, troquei até mesmo o meu visual para esse vídeo aqui. Então, vem comigo com mais um vídeo, galera, já deixando o seu gostei aí, compartilhe com os amigos para me ajudar, também ajuda o crescimento do canal, além do meu trabalho aqui no YouTube. E galera, os vídeos estão numa qualidade sensacional, vem comigo que esse episódio vai estar bom demais, bora lá galera! Eu vou viajar diretamente agora pro nosso acampamento, que a gente tem uma carta lá, que quem sabe a gente deva ler. Eu não sei que carta é, simplesmente apareceu no mapa, então eu vou me dirigir pra lá. Pode ser que seja alguma carta referente a alguma missão secundária, alguma coisa do tipo. Vamos dar uma olhada, gente, vamos dar uma olhada. Acho que não custa nada, né? E também a gente teria algumas missões com atividades, né, na verdade, com companheiros de acampamento. Vamos ver, ó, estamos chegando aqui, cheio de bel. E ó, realmente já tem missões liberadas, tem a carta também. O que, que eu vou fazer? Vou fazer o seguinte. Ah, meu cavalo, deixa meu cavalo em paz. Vamos dar uma olhada aqui no mapinha, ó. Se liga, galera, a gente tem aqui o roubo de carruagem com o Lenny pra gente fazer. E também temos essa carta aqui que eu falei, eu tava falando pra vocês, é um negócio meio esquisito, nunca apareceu antes. Então vamos dar uma olhada. Agora, o porquê que tá com o Lenny bloqueado, eu não faço ideia. Pode ser alguma questão de horário. Então vamos fazer o seguinte, vamos ler a carta. Vamos ver se tem alguma coisa. Caso não dê nada, a gente vai dormir um pouquinho pra ver se libera a missão com o Lenny. Ok? Então vamos lá, subir no segundo andar. Olha só, velho, esse pelunca que a gente tá. Eles podiam consertar um pouco essa casa, né? Ah, liberou com o Lenny ali, galera. Liberou, liberou. Não precisa nem dormir. Então só vamos lá no nosso quarto, vamos ler essa carta e vamos ver do que se trata. Depois a gente já faz o roubo de carruagem com ele. Aqui a carta. Inspecionar. Interessante, mano. My dear Arthur. Olha só. I hope this letter finds you well. I wanted to thank you for your help with Jamie. He and Daddy are still arguing, but I understand that Jamie is thinking about going back to college. Whatever happens, I believe you saved his life and we are all truly grateful. Oh, Arthur. I have made such a mess of my life, time and again. Why can I not change and be the woman I want to be? Why couldn't you change and be a man and put down all those fantasies that shroud your judgment? Life is very confusing, and I see now that I am not very good at it. I'm afraid we've got ourselves into another mess. It's not my fault, but I need your help. I'm staying at the Hotel Grand in Saint Denis. Oh, Arthur. I know it is wrong to ask you. But I have nobody else. And for what we once had together, I beg of you. Even though I am ashamed to do so. Yours, Mary. Veja bem, galera. Então, provavelmente vai liberar uma nova missão. Essa carta da Mary aqui. A Mary é a mãe do Jack, que a gente salvou, e se eu não me engano é a esposa do Jack, não, é Jack, né? Mas enfim, liberou mais uma missão lá da Mary Beth, a ML, lá em Saint-Denis, aqui ó. Paternidades e outros sonhos, parte 2, a Mary precisa falar com você. Ok, depois a gente vai dar continuidade a essa missão, mas antes disso a gente tem aqui a missão de roubo de carruagem com o Lenny. Então bora lá, pessoal, para mais um roubo. Vamos lá, pessoal. Já falando aqui com o Lenny. Roubar uma carruagem. Nothing? I don't believe you. Olha o estilão do Arthur aí, mano. Right? Nothing serious. Good. What are you robbing? A stage. There's a stage coming through. According to the fella I met, it'll have a bunch of money aboard and no security whatsoever as it comes up the river trail between here. Olha ali, tem até uma mapinha. Okay. That sounds worth investigating. You and, who? I don't know. I thought I'd do it on my own. It'll be unprotected. Won't be a huge take, but I should make out okay. There ain't no such thing as unprotected. Now, who you want to go with? I guess you. Vamos lá! Aê! Vamos lá, Lenny! I don't need vamos no pra mais uma! Hand-holding offer. Olha aí! Oh, tá brabo!
But if we decide to do it once we've had a look, I'm taking half the money. Ok. Galera, só aqui pra esclarecer pra vocês. Let's get going, then. Esse roubo de carruagem aqui do capítulo 4, Shady Bell, ele é um roubo perdível, tá? Se a gente não fizer no capítulo 4, bau, bau, já era. I'll be glad to leave this place behind, if I'm honest. Got a bad feel to it. At least it's got a roof. You've got a roof. Of course, I'm outside with the juniors. Oh, you ain't even 20 years old. Time will come. O cara tá brabinho que a gente fica lá dentro e ele fica do lado de fora. Ah, pelo amor de Deus, gente. Olha a nossa importância pra esse bando, pra essa gangue. Vamos, rapaz. You mean did I give him money or a gun? You're just gonna have to trust me on this one, Arthur. Vamos, rapaz. Okay, I do. You've more improved. O cavalinho dele, mano, mó baixinho. Don't forget, I was on the run for murder before falling in with you boys. For 3 years. It ain't like I'm new to any of this. Those fellas who killed your pa? Yep. And I do it again right now. Ok. Olha o coelhinho aqui, olha o coelhinho, olha o coelhinho. Cadê o coelhinho, cadê o coelhinho? Não consegui, não consegui. Ali tem mais um. Vem aqui, venha. Iha! Sim, sim, desculpa, Lenny. Eu tava distraído. Vamos lá, aqui, onde, pra onde tem que ir? Vamos que vamos. Olha que jogo mais bonito, gente. Esse jogo merece um like. Merece mais 2 likes porque é em 1080p aí, ó. 60 FPS, galera. Na moral. Olha a coelhinha aqui. Ai! Eu tô fazendo isso, não é de zoeira, tá, guys? A gente fazendo isso, a gente tem o desafio do... Como é que é mesmo? Eu esqueci o nome. Quem anda a cavalo? Quem que é Eki? Eki alguma coisa? Me digam nos comentários aí, vocês devem saber do que eu tô falando. Ó. Deixar os cavalos pra cá. Beleza. Parar atrás das pedras. O stage deve estar vindo do rio de Catfish Jackson a qualquer tempo. Tá vindo, hein? Doguinho, sai daí, doguinho! Doguinho, é uma raposa. Sai, a raposa! There it is. And I don't see no escorts neither. This should be a cakewalk. Are you sure about that? You see any? As soon as they're close enough, we'll jump out, hit them fast. Just wait for my lead, okay? Tá. Eita, ele se mandou já. Shit, wait for my lead. This is a robbery. Drop your weapons and put your hands in the air. Ih, vai dar treta. Alguma coisa vai dar errado aqui. Okay, okay. Just take it easy. All right, boy. Anyone else? Anyone inside there? Answer me. Last chance. Come out or we're coming in. Shit. US Marshals, you're under. Eita! Ah, um óleo da morte aqui, ó. Já era tudo, gente. Ah, calma lá, calma lá. Teve alguém que falou pra mim não fazer isso. Ah, eu não consigo mais tirar. Eu não consigo mais tirar. Bom, vamos no tiroteio padrão aqui, então. Nossa, aqui é o chapéu dele. Cadê, cadê, cadê? Tá aqui um rapaz? Ó, tomou nas costas. Vem aqui que eu vou dar uma dosada agora em você. Levanta. Ih! Nossa, no bucho. Olha só a cena. Me pediram. Are you? Eu tinha esquecido. That was not the way I was expecting things to go. You took us into a trap. Look. I'm telling you, it was good information. Wait. Tem nada. Look, there's some money here. Not much. Yeah, it ain't much.
because it was a trap. Stage companies do this all the time. They set up traps to catch fools. Shit. Like you and me. I feel like a fool. Well, that's good, because you are a fool. But you're still alive, so don't worry too much about it. Come on, get out of here before any more turn up. All right. See you back at camp. Ok, galera, mais um aqui, ó. Você concluiu uma atividade com companheiros em cada acampamento, uma conquista desbloqueada e mais uma vitória aí pra gente, né? Conseguimos uma graninha, mesmo sendo pouca, conseguimos, né? Lenny. Opa! Olha o Lenny aqui, rapaz. E aí, Lenny, tudo bom? Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Um vídeo curto, um vídeo simples de um roubo de carruagem imperdível se vocês não fizerem aqui no capítulo 4, pessoal. Já era. Vocês perdem tudo, não tem mais como fazer. Então, é super importante que vocês façam. Eu até reparei agora que eu tava com a câmera no lugar errado. Caso vocês tenham preferido a webcam aqui, me avisem, que aí eu mudo, tá? Mas era pra ela estar nessa posição aqui. Mas aí fica na opinião de vocês, só dizendo nos comentários. Galera, é isso aí. Nos vemos na próxima com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu! Até mais! In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.